Olá, olá, você, meu telespectador. Hoje me encontro pertinho aqui de casa. Estou aqui na antiga Seis Pistas, hoje Bolha Max, em frente aqui o Atlanta. É dia de falar de gente que faz e acontece pelo bem, com Abel Martuccelli. E hoje você está lançando um blog, que é o Blog do Bem. Hoje é o lançamento do blog Bel Martuccelli, né? Que a gente veio aqui hoje trazer para vocês um conteúdo, né? Dentro desse blog, onde nós vamos estar falando sobre saúde, bem-estar, diversão, entretenimento, gastronomia, lazer, esporte. Eu acho assim, a mulher ela tem a capacidade de ser dona de casa, ser mãe e ser empresária. Você teve uma participação em alguns projetos, você se dedicou aí a ajudar inclusive a igreja católica. Eu sempre fiz assim, sempre por detrás dos bastidores, né? Eu nunca levei isso a público. E trabalhei na Pastoral da Saúde, no Hospital Madre Teresa, e frequentei muito o Hospital da Baleia como visitante, para passar o dia mesmo com os doentes, asilos, creches, né? E também já tivemos uma creche durante muitos anos, mas que infelizmente, né, a gente teve que entregar para a prefeitura, mas sempre assim, levando alguma coisa para alguém. E para isso, você está agregando parceiros para esse blog, né? Muitos. Em quais segmentações, assim? Gastronomia, beleza, esporte, né? Na área de medicina é o que vai mais agregar. O doutor Levimar Rocha, né, que é uma pessoa bem... que já tem também um trabalho. Bem focada, né? Bem focada nesse seu trabalho. Isso, já conhece todo o meu projeto e vários outros médicos, né? Bem, trabalho do bem, bacana a gente falar. Então, quem quiser acessar, então, como é que é? Bel Martuccelli, né? Aos mineiros e aos baianos, um beijo, né? Estamos aí também. Aos brasileiros, né? Salve você. A todos nós. Parabéns pelo seu trabalho. Beijinho do Titi. A Bel Hoffman é uma assessoria esportiva que conta comigo como personal. Nós damos treinamentos online, treinamento presencial para todos os alunos. A Bel me convidou, sou personal dela há mais de um ano, para contribuir com algumas informações sobre atividade física, exercícios, levando assim, informações importantes para os seus seguidores de bem-estar, qualidade de vida. Espero que esse blog seja muito sucesso, que essa nova empreitada que ela está lançando no mercado, que vai de encontro de uma proposta totalmente diferente que tem hoje no mercado, e que ela seja muito feliz e que traga bons resultados, tanto para ela quanto para o público que ela vai atingir com esse nicho. Eu, assim, pretendo ajudar ela, estou amando essa nova experiência dela, essa mudança, assim, de fase, de vida, de buscar algo novo, de mostrar para o público que blogueira não é só gatinha, da modinha, da novinha. Eu acho que ela tem muito para passar para a gente, porque a vida dela transformou muito e teve uma transformação, assim, muito positiva na vida dela. Eu acho que ela tem muito a acrescentar, principalmente para mulheres mais maduras, para mulheres que querem reinventar um tipo de vida, mulheres que estão separando, mulheres que os filhos estão saindo de casa, que de repente se veem no vazio, o que eu vou fazer agora? Eu acho que é uma experiência muito bacana, eu acho que é novo isso, né? Porque blog tem demais, blogueira tem muito, em termos de moda, de beleza, mas eu acho que nessa área que ela vai, é uma coisa nova, é uma coisa que vai ser muito bacana. A gente espera estar recheando esse blog com muita coisa interessante em relação ao metabolismo, que é uma dúvida constante. A gente percebe isso nos nossos alunos na Faculdade de Ciências Médicas, e isso se estende no público em geral, né? Saber um pouquinho mais sobre o metabolismo da glicose, sobre como emagrecer, como ganhar massa muscular. Então é interessante, e a Bel é um exemplo disso, né? Nossa paciente e que tem uma história de vida maravilhosa.
prazer participar do blog, né? A gente já conhece a Bel, ela é nossa cliente e se tornou uma grande amiga aí no decorrer do tempo, porque ela realmente tem uma vida muito interessante e ela vem com o blog para mostrar tudo isso pra gente. Então eu fico muito feliz de poder contribuir. Com certeza vou poder falar um pouquinho da nutrição, né? Do que há de novo aí no mercado, tirar as dúvidas das pessoas. Com certeza contribuir com bastante assunto interessante.